Uma história de 180 anos merece respeito e comemoração. O aniversário da Brigada Militar foi celebrado no último sábado na Academia de Polícia Militar em Porto Alegre. Uma das homenagens foi a entrega da medalha pelos 180 anos da corporação. O comandante-geral, coronel Andrei Silvio Daulago, entregou a medalha para 20 autoridades civis e militares. Entre eles, o governador José Ivo Sartori. Para 89 policiais, a emoção foi além. Eles se formaram e conquistaram a promoção de sargento para primeiro-tenente. Fiz questão de estar aqui para agradecer a compreensão, o trabalho e o apoio dos nossos heróis da vida real, que sempre cumpriram seu papel com excelência, mesmo diante das dificuldades nesse período de travessia que vive o nosso Estado. A valorosa Brigada Militar é um exemplo de uma trajetória construída, como foi dito aqui, com honra e com virtude. Por isso, em nome de toda a sociedade gaúcha, quero registrar nossa gratidão e orgulho desta corporação. O secretário Schirmer e o comandante-geral da Brigada Militar agradeceram o empenho do governador em priorizar a segurança pública. A história do Rio Grande se confunde com a história da Brigada Militar, mas nos últimos tempos, certamente, pela proximidade da ação de policiamento ostensivo da Brigada Militar junto à população, no enfrentamento do crime. Porque na medida que cresce o crime, cresce também a relevância, a importância das instituições vinculadas à segurança pública. E a Brigada se destaque, apesar das dificuldades financeiras que vive o Estado, apesar das carências que temos, está aí não só a Brigada, mas as instituições da segurança pública, mas a Brigada em especial, aí no dia a dia, no bom combate ao crime. Então isso, obviamente, enseja o reconhecimento do povo gaúcho.